Hoje é dia de começarmos aqui a nossa quarta temporada. Desta vez já começamos com o webcam. É isso mesmo, já nem sei se é a terceira ou se é a quarta, já não grave isto à a tempo. Um... O que é certo é que continuamos com muitos ciclistas bloqueados, mas estamos cheios de dinheiro. O problema é, também é como o meu ciclista não tem estado a evoluir nada de jeito. Nós não vamos fazer muitas trocas na nossa equipa, vamos tirar o Narvais para meter o McNulty e também tiramos o Offsetter para meter o Gear e por último, vamos contratar aqui o Rubén Guerreiro para o lugar do Bacher, e o resto da equipa mantém-se. Vamos ter pelo menos um português no nosso plantel. Eu nem sequer em que lugar é que nós ficamos, por isso vou ter que contratar mais alguns ciclistas já que temos aqui as vagas. Vai ser o Asgreen e o Gaviria que vão ocupar mais duas vagas na nossa equipa. Os picos de forma já estão todos feitos, vocês vêm ao longo da temporada, mas nesta primeira corrida temos o Gaviria e o Champoussan e podem ver que temos as corridas todas desbloqueadas. Não percebo como é que isto aconteceu, que o nosso ano anterior nem foi nada especial. Acho eu, eu já nem me lembro muito bem. E com o Gaviri com a seta para cima temos tudo para ganhar a primeira etapa e o Shampoussão pode muito bem ganhar esta geral. O meu ciclista está aqui só a portar. Não vou lutar para nenhuma destas vidas. E mesmo tendo aqui o Guilherme, vai ser sempre o Gaviri a ir aos sprints porque ele vai estar com a seta para cima. Estamos aqui ao sprint média Não sei se ele aqui lance, não sei se ele aqui no jogo lança muito cedo, se não, como na vida real. Faltam um 1,6 km e ele estava tá mal colocado. Bora, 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 bora. Lança cedo, mas é a partir de trás. Vamos ver se ele ainda passa. Vamos. Arriscou muito na curva. Lá vai Gaviria. Com toda a força que tem. Ui. Ui, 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 ui. Que sorte, não temos ido ao chão. E vai passar na frente o ciclista da Antigua garvan Tyson. E o Gaviria não está com muitas pernas. Vamos lá, aqui ao segundo sprint intermédio do dia. Desta vez o Gaviria está bem colocado. Vamos. Quer dizer, está bem. Sim, está bem, e ainda faltam 2km. O caravan de Tyson está aqui à frente. Já está a tentar acelerar, mas não vai longe. Eles já estão a se frintar, ok? Bora, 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 não perca espaço. Como é que estamos a perder espaço? Meu Deus, este Gaviria é mesmo por aqui. Bora, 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 bora. dá tudo. Lá vai Gaviria. Não, mas estávamos muito longe. Não percebi como é que ele perdeu tanto espaço. My God. Sim, não vai dar, Gaviria. Sim, não dá. Bora lá, agora é que é a hora da decisão. 9 km ao final. Gaviria tem que sair, tem que sair, tem que subir. só so, Se a dá -se um bocadinho. Não faz mal. Agora ainda só estou a dar o azul. Agora já posso dar o vermelho. Vamos, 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 Pá, desta vez estamos melhor colocados do que no sprint. Intermédio. Ai, ai, ai. Será que estamos? Pá, parece que eles ganham uma boa vantagem no plano. Gaviria está mesmo fraquíssimo. Bora. Lá vai o Gaviria. Lá vai ele. Aqui o Gervan Tyson. Também já está muito cansado. Lá vai, Gaviria, com toda a velocidade pelo lado esquerdo. Gaviria, Gaviria, que vitória de Fernando Gaviria. Bem jogado. Pá, eles não tiveram em mim Gaviria foi o mais forte. Quem diria? Nos sprintes intermédios não deu luta nenhuma aqui. Tenho com meia bicicleta de vantagem. Ok, isto é o início de uma nova temporada, mas continuar o improviso. Isto vai ser liderança entre Ruben Guerrero e Gaviria para esta etapa. Para a vitória. Porque o Gaviria está com um pique de forma. O Ruben estava com uma seta normal, não sei se dá. E o Shampoo está doente. Vai ter que ser entre o Ruben e o Gaviria. O McNulty também pode lutar por isto, mas não sei. Mas para o Shampoo estar tá doente com aquilo amarelo é porque ainda não vai estar tá bom amanhã. Provavelmente. Pá, nem sei o que é que hei de fazer mesmo. Mas o Gaviria não vai conseguir ganhar esta geral. Eu vou meter o Irmã e uma ciclista na fuga. Pode ser que dê. Estamos à meio da etapa e isto já está tudo desfeito, a fuga. Só estamos com 10 segundos para o pelotão, basicamente, ir mais bem às é 110. Mas não vai ser fácil. O ritmo vai ser muito alto nesta etapa, não há muito a fazer aqui. Ok, mas o meu ciclista conseguiu encostar no grupo da frente de novo. Ao menos isso. Mas também só são 40 segundos. Nós fizemos tudo para a fuga não ser apanhada, mas foi, então o meu ciclista está ao Mas ainda faltam 30km para o final. O uh, que é que fazemos? O meu ciclista acabou. Sam vinha para líder, mas ele vai ter mais corridas como líder. É a vida, ficou doente, são só três dias. Não há milagres aqui. E já que o pelotão está tão desgastado, vamos tentar atacar com o Gaviria a 15km do final. Se ninguém o perseguir, ele pode ganhar muito tempo e nunca se sabe, na geral. Ele pode estar com o um pico de forma de novo. Vamos lá ver se o Gaviria consegue fazer aqui uma surpresa. Ok, eu decidi esperar um bocado com o Gaviria até que o ritmo baixe. Ok, eu decidi esperar um bocadinho com o Gaviria até que o ritmo baixasse, não está a baixar. Por enquanto. Mas ele está bem colocado. Quando meterem um pontinho a menos, vai logo, o Gaviria. E já vai começar a subida. Pai, eles não estão a baixar o ritmo, mas o Gaviria vai na mesma atacar. Ataca no início da subida. Pai, eu acho que ninguém está à espera disto. Os comboios vão ficar todos perdidos quando virem o Gaviria a atacar. Mas são aqui mais a atacar, então o Gaviria sexo -se ataques por enquanto. Bora, bora, bora. Nós estamos bem colocados com a nossa equipa toda, pelo menos com os que vão lutar pela geral. E se o Champlain amanhã tiver bem, é um bom ciclista para ir para a fuga e se a fuga chega também, ele hoje vai perder tipo 5 minutos já. Por isso é muito difícil ganhar a geral a partir da fuga. Mas com o ritmo tão alto, o Gaviria está a perder muita vermelha. Ah, não vai conseguir atacar ele. O que é certo é que ele está a marcar as movimentações e o Ruben Guerreiro não tem que gastar tanta energia assim. Está a marcar? Está. Se tivesse pulmão para marcar as movimentações era bom. Bora lá Gaviria. Então mantém-te aqui, mantém-te aqui, não siga as ataques. É tudo juntares, ok. O Robin pode muito bem lutar pela vitória. Mesmo não tendo um dia nada de especial. Agora atacou o Lafay, ainda não confides. Isto. isto está com as equipas todas as atualizadas, mas isso é. Vocês já sabem. Só quando sai um jogo não vê é que eles atualizam isto. Ora o Robin ainda tem o gel vermelho todo. Quando o LaFé for apanhado eu ataco. Se for apanhado. Bora, vou de pulso. Bora, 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 bora. E lá vai o Ruben. E lá vai o Ruben. Ataca isso. Vamos. Será que o Lapé está com a capacidade para si? Não me parece. Bora, Ruben, a dar tudo. Toma o gel vermelho. E ninguém vai conseguir sair o Ruben. Primeira vitória na sua primeira corrida. Não é na primeira etapa que fez, mas é na primeira corrida. Que vitória do português. Um português a baralhar na fuga e o outro a brilhar com a vitória da etapa. Grande vitória do Ruben e ele só festeja depois, meu Deus. Parece que amanhã vamos ter que ir com o cobó de pegões, tentar segurar a nossa camisola amarela, mas não vai ser fácil para o Ruben. Pelo menos o Ruben vai estar com uma seta normal, não é seta para baixo, mas isto. Pá, vou deixar os três não Magnolti, Gaviria e Ruben. Gaviria ainda é segunda a geral, que está a décimo quarto com a seta normal, mas não estou muito otimista. E só não vou meter ninguém na fuga porque está todo com as setas para baixo ou doente, por isso nem vale a pena. Pois e eu não me lembrava da camisola verde, do Gaviria nem sequer é líder, é o Braek, um ciclista que vai muitas vezes para a fuga, ele hoje não está, mas com 20 pontos de distância nem sequer vai dar para ganharmos esta camisola. No prime... Não fomos ao primeiro sprint de intermédio, esqueci-me disso. E há 20 pontos de distância para esquecer. Ah, nem são 20, são 13. Ah, mas já não há, 13 ganhou o cron. Mas eu vou tentar com o Gaviria, nunca sabe. Ele pode ter ido ao sprint mesmo, mesmo sem eu dar ordens. Falta só 1,8 km e já agora o Gaviria está a proteger porque ninguém estava a trabalhar. Só o e o meu ciclista a trabalhar, e o Gaviria protege o McNulty. Teve que ser assim e muito bem. McNulty a fazer a curva, mas lá ver se pelo menos é a primeira do Pultão contra offsetter. Um contra um aí vai ser mesmo no limite. Que é que vai conseguir? E vai ser o offsetter. Já estamos a entrar na última subida. Pelo menos o meu ciclo, o Gaviria já não tem que estar a proteger. Consigo ter o meu ciclista a proteger. O não tinha vez de ser o Gaviria. Então o Gaviria ainda pode marcar pontos no final da etapa, posso o Sprint. É muito pouco provável ele é. Até porque ele agora vai ter que proteger. Mas ele estava com a energia tipo igual a do Bros por exemplo. A do Champassão, por exemplo. Lá estamos a perder muito espaço aqui no grupo. para lá, Rubem, começa a sair. Champoussão uh, e McNulty estão mesmo praticamente iguais. Estão-me oh, sempre enganar, champo e Gaviria. Ora, o McNulty eu acho que está mais bem colocado. Ah, também já me estou a chegar a ele, de qualquer maneira. Por enquanto um não houve ataques aqui no grupo. Isso é certo. E já começa a haver pouca força de perseguição. E já vai parar de haver proteção aqui no grupo, para a nossa equipa. Ah, o ritmo ainda vai alto, eu quero atacar com o McNulty. Vou esperar mais um bocadinho. E acabou agora o ciclista da OEA que estava a trabalhar. O McNulty vai tentar a sua sorte. Ora. Uh, o Rubio está a meter ritmo ou está a atacar? Nem sei. Bora, bora, McNulty. O Ruben, esta energia do Ruben está muito é fraquinha. Não me está a dar confiança nenhuma. Podíamos ter jogado mais na defensiva? Não. Não vais a lado nenhum, então protege o Ruben. Temos é que marcar bem os ataques, ver se não vai ninguém embora. Por exemplo, o Soler. Está aqui. Isso é certo. Bora, bora, bora. Se fomos ao Xen, ainda melhor. Bora, ah. 110, 110. Para tentar não seguir o ataque, assim diretamente, mas vamos fechar ou não? Ora, McNulty, com o trabalho dos deuses. Que trabalho de McNulty espetacular! Vou vai atacar. Ui, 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 fiquei bem bloqueado. Deixa, aqui os tempos da geral estão todos muito próximos. Ora, segue McNulty, mas ele já não aguentou muito mais. Não da nossa equipa. E estão aqui dois americanos, McNulty e Jorgensen. Todos Eles dois espetáculo no Paris nisso, e não foram a lado nenhum. Ah, tantos ataques. Nós estamos aqui seguir tudo, tudo com proteção, mas a energia não dá para mais. Eles não têm grande forma neste indício da época. Quer dizer, para estar ele está pela geral, tem que estar em boa forma, mas não é nada de outro mundo. Está tudo a ser guardado para o tour. E agora vai Marco Salera. Acho que isto já não vamos conseguir. Ir. Ou vamos! Ah, ah! Não, já está muito no limite e uma que não para o mesmo à minha frente. Acabou para Ruben. e. Não vamos esquecer seguir nenhum daqueles. Quer dizer, ui, será que fechamos? não perto. Não. Pouco. Ficaria. Então vamos acabar em quinto da geral, provavelmente. E vai ganhar nada mais, nada menos do que Marco Soler. Pá, ah, imprevisível este jogo. Quem diria? E o Ruben ficou completamente pregado à estrada. Vai para um minuto e meio, se não para dois. E de para depois dois porque o Rubens já está mesmo a mesma cor. Já vai depois dois minutinhos. Ah, que tristeza, mas já está a mesma ver, eu já tinha previsto isso. Uh, outra opção era o Gaviria, por isso é normal não ter dado para mais. E aqui atrás o não ainda está com capacidade. Vamos lá ver se chega à frente destes. Será? menos chega com ele, para ver se não perde exposição é na geral. Ui, perdemos um tempinho também aqui. Ai ai ai, o pagado já espanhol. É muito difícil de bater e não ganhámos nenhuma classificação, como eu já tinha dito que era bem possível. Tristeza, malta, que tristeza. Isto quer dizer que, na geral, acabámos em 5 lugar com o Ruben, 6º com o McNulty, já não é mau. Ao menos isso, dois ciclistas no top 10 e no top 6, mais concretamente. Para além da Móvia, só fomos a única que conseguimos dois no top 10. E na Camisola Verde ficámos a 9 pontos. Pá, também acho que com os 13 não íamos lá. Acho que ganhámos 8 hoje, íamos ganhar mais 5, e yeah, também não ia dar para ganhar a camisola. Eu já nem me lembrava como é que não tinha conta para a juventude, se calhar no tour podemos conseguir, não sei. Mas foi uma primeira corrida que não assim tão bem também. Foi o problema do Champlain ter ficado doente. No próximo episódio, vamos fazer o Paris nice No próximo episódio, vamos fazer o Paris nice Está. Ah, Novamente o Ruben e o McNulty, mas desta vez eles estão mesmo em forma para tentar liderar a equipa. Este vídeo vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Até ao próximo vídeo e tchau!